irmãos adefenses, olá meus obreiros, a paz do Senhor Jesus. Olha, nós estamos aqui, como você pôde bem ver aí no vídeo, na ADEF, na cidade de Porto Alto. E nós estamos aqui na obra Todo Vapor, e eu estou aqui com o pastor Jaime do Espírito Santo, também o pastor Celso, que muito tem nos ajudado aqui, entre outros pastores e também obreiros, que tem muito dado aqui o seu esforço na mão de obra. Pastor Jaime do Espírito Santo, já são várias obras que o pastor Jaime está trabalhando, inclusive, pastor Jaime, nós estamos também, o senhor está trabalhando, ao mesmo tempo que está trabalhando aqui, está trabalhando na DEF de Odivelas e também de Seixal, simultaneamente, ontem, anteontem, domingo, sábado e também na segunda-feira, nós estivemos trabalhando ali na DEF, juntamente com o pastor Jaime e mais uma outra equipe nessas outras igrejas. Pastor Jaime, como o senhor se sente de estar neste projeto, esse grande projeto da obra de Deus, nessas construções, remodelações dos templos, e mais 4 igrejas vai ser inaugurada ainda durante esses 40 dias. Verdade, meu presidente. Para mim, como eu sempre digo, é um privilégio, um prazer, porque eu sei que a obra de Deus ela está avançando, e por poder fazer parte dessa história, de um ministério forte, de uma igreja forte, e de um povo que tem desejo de crescer, avançar. E para mim é um privilégio, pastor, fazer parte de todas as remodelações, todas as obras. E é um prazer sempre estar juntamente com o senhor, juntamente com os demais adefenses, nesse grande trabalho. Muito bem. Olha, o pastor Jaime tem sido um braço muito forte, né, nas obras. O pastor Jaime já viajou comigo para a Espanha, já fez também trabalho em Luxemburgo. Aqui nas ADEP de Portugal, praticamente todas as ADEP estão colado comigo, né? Hoje nós estamos aqui na ADEP de Porto Alto, ainda não ligou a energia aqui, mas nós estamos a todo vapor trabalhando aqui com a energia emprestada, mas hoje nós não temos energia, está até um pouquinho um pouco escuro, mas nós não poderíamos deixar de fazer esse vídeo. E está aqui por aqui o pastor Celso, daqui a pouquinho eu volto a falar com o pastor Jaime novamente, tem algo aqui muito especial para conversar com o pastor Jaime. Pastor Celso, o senhor está há pouco tempo na ADEF, né? Uhum. Pouco mais de 6 meses, 7 meses na ADEF, e o senhor já está fazendo parte desse grande projeto, claro, que é o projeto de crescimento, de desenvolvimento, de instalações de novas igrejas. Como o senhor sente? O senhor trabalhou muito na sede esses dias e também está aqui também dando o seu contributo. Olha, eu me sinto muito feliz porque nós encontramos assim uma obra que está caminhando e crescendo, e graças a Deus por isso, e nós podemos dar a nossa parte de contribuição, sabendo que a obra sempre vai ser assim. Nós somos os privilegiados por Deus e podemos fazer parte desse projeto. A gente vem caminhando, vem crescendo, e nós podemos nos alegrar com o Senhor, porque é Ele que vai nos recompensar em todas as coisas, né? Muito bem. O pastor Celso, o senhor esperava ver o que o senhor está vendo aqui na Europa, principalmente em Portugal e nesses países vizinhos, o que o senhor está vendo através da ADEF, o que Deus está fazendo? O senhor esperava encontrar uma igreja em tanto movimento como o senhor está vendo aqui? Não, na verdade não. Nós não tínhamos essa visão de podermos encontrar alguma coisa dessa natureza. E nós encontramos hoje a ADEF como um divisor de águas, né? É algo assim que realmente separa o doce do salgado. Ela consegue fazer a coisa acontecer. E quando as pessoas pensam que as águas estão amargas, quando a ADEF chega e coisa tudo transforma, né? E nós temos visto isso, graças a Deus, e a Europa está sendo conquistada para a glória do nome do Senhor. Muito bem, pastor, o senhor chegou na ADEF, no seu primeiro culto na ADEF. Qual foi a mensagem que o senhor ouviu? O pastor, ele foi visitar a igreja ADEF, e qual foi a primeira pregação que o senhor ouviu na ADEF do pastor Abraham Robson Ferreira? É uma mensagem que eu tenho recomendado para muitas pessoas, chama-se Águas Paradas. E começou a envolver todas as coisas. E olha, de água parada não tem mais nada, nem na nossa vida, nem no ministério. Sempre nunca teve no ministério. Na nossa vida, o que estava parado se movimentou, e graças a Deus, Deus está trabalhando de forma gloriosa. Eu sempre digo que enquanto nós trabalhamos para Deus, Deus não nos deixará cansar. Deus não vai deixar que o cansaço, a fadiga, o desânimo venha nos pegar de surpresa. Porque quando nós nos doamos para Deus, Deus ele se encarrega de nos fortalecer, nos renovar. Então, eu confesso para o senhor e para todos que estão aqui conosco vendo esse vídeo, vai ver esse vídeo, que
que eu não sinto cansaço nenhum. Eu levanto todos os dias de manhã, de madrugada, e a minha força é como Caleb, né? Eu me sinto um Caleb nessa hora. Né? O que que te impulsiona? Você acha que é gratificante fazer esse trabalho para Deus? Sim, meu pastor. Eu vejo que é gratificante porque o sabor, né? Eu sempre digo, o sabor de poder participar, não só de ver o crescimento da obra, das remodelações, de mais ABF se abrindo, mas o prazer maior que eu tenho é saber que esse lugar será um pronto socorro para aqueles que estão enfermos nessa região. Né? É saber que no dia da inauguração, nós sabemos que Deus trará vidas neste lugar que vão entregar a vida dele a Cristo, e todas as almas que quando se entregam a Cristo e que reconciliam aqueles que estão afastados, eu fico no meu canto calado e eu choro. Por quê? Porque eu sei que eu estou fazendo parte dessa grande história. Então, não há nada mais precioso do que isso, nada. Né? Então, por isso que vale a pena se esforçar, se dedicar. E creia, todas as vezes que você se envolver na obra, pode ter certeza que o retorno de Deus será extraordinário para a sua vida. Muito bem, pastor Jaime, olha, aqui o vídeo está ficando longo, mas é muito importante o que estamos falando aqui. Eu gostaria que o senhor dissesse o seguinte, pastor Jaime, é muito importante o que eu vou falar aqui. O senhor dá o seu contributo com o seu trabalho, com a sua voluntariedade, né? O senhor tem se colocado voluntário, tem se colocado, tem me ligado, pastor Robson, estou à disposição, seja para Portugal, seja para Espanha, onde for, né? O senhor não tem medido esforços, o senhor mora em Sintra, está trabalhando em Cascais, de Cascais vem para Portugal, e o senhor tem feito esse esforço. Agora, as pessoas que estão nos assistindo, às vezes eles não têm condição de fazer esse tipo de trabalho que o senhor faz, né, nas remodelações, no seu trabalho físico. Essas pessoas podem também fazer alguma coisa, pastor Jair? Sim. E como? Essas pessoas podem e como elas podem fazer? Com certeza. Elas podem, pastor, né, contribuir com a sua contribuição. Porque eu sempre digo, eu gosto de um texto de provérbio que fala que aquele que regar será regado. Ou seja, hoje você não pode ajudar fisicamente com as suas mãos, vindo, se deslocando, talvez com dificuldade de trabalho, alguma coisa que possa te atrapalhar. Mas se você contribuir, você vai estar contribuindo no reino de Deus. As almas, eu sempre digo, pastor, as almas que, todas as almas são salvas em cada DEF, cada um daqueles que são contribuintes, parceiros missionários, que são contribuintes missionários, dizimistas e ofertantes, pode ter certeza, todas essas almas, naquele grande dia, do dia que Deus vai nos coroar, que Deus vai nos retribuir pelo nosso esforço, cada um vai receber a sua recompensa. Por quê? Porque você está investindo um solo fértil. As almas que estão sendo salvas, não é só o pastor de Porto Alto que está ganhando, você também é responsável por essas almas. Deus está vendo o seu esforço e o seu sacrifício nessa hora também. É verdade. Muito bem, pastor Jair. Olha, eu tive uma pessoa que ofereceu todas as cadeiras da ABEF da cidade de Peniche. São muita coisa. Nós temos que fazer toda a instalação de todas essas igrejas. Depois tem os instrumentos musicais, tem tudo para ser instalado. E eu sei, Deus vai tocar, pastor, no coração de mais pessoas, né? E quem sabe nós não vamos conseguir também pessoas abrir o coração, né? Nós não queremos pedir, fazer campanha, nada disso. Alguém sentir do coração de como o pastor Jaime, a sua contribuição na obra de Deus, o seu esforço, que tem sido muito para essa obra, o esforço também do pastor Celso, que o pastor Celso também está aqui sempre colado, outros pastores também está aqui agarrado, mas não é só isso. Eu creio, pastor, que Deus possa usar pessoas, né, também para fazer a mesma coisa. Eu teve alguém que deu todas as cadeiras da ADEC da cidade de Peniche. De repente, Deus pode abrir o coração de alguém também para dar todo o equipamento de som, para dar todas as cadeiras, porque tem pessoas com condição para isso, e quem sabe Deus pode fazer uma maravilha. Eu creio nisso, e nós temos visto isso, Deus tem abençoado de certa, de grandes formas, e eu creio assim, porque eu ainda sábado estava ministrando na lição da escola, e eu comentei assim com os irmãos, olha, às vezes você olha alguém e você pensa assim, não, Deus falou com você para fazer alguma coisa, e você diz assim, não, aquela pessoa não precisa sim. Deus falou com você para fazer alguma coisa, faça, porque Ele vai te recompensar. E com certeza, Deus já falou com alguém para poder nos ajudar em tudo que precisamos. E Deus vai levantar, porque se você fechar a mão, você vai passar vergonha, porque Deus vai levantar outros. É verdade. Você vai dizer, poxa, eu podia ser eu, mas não foi outro, porque você não quis pôr a mão. É verdade. Olha, está um pouco escuro, nós estamos com o nosso flash aqui bem fraquinho,
Está aqui a nossa produtora, Mayla Soares, para procurar uma forma de melhorar esse vídeo, né? Mas nós não poderíamos deixar de fazer esse vídeo aqui hoje, tá bem? Quero agradecer a vida de todos vocês, os dizimistas, os ofertantes fiéis da casa do Senhor. E todos vocês que sentirem de fazer alguma coisa, faça. Faça que certamente Deus está colocando no seu coração, é porque Ele vai abençoar. Pastor Jaime, opa, tá forte mesmo, viu? Pastor, rapaz, os homens estão fortes. Deus abençoe a sua vida. Vamos em frente. A igreja segue? Caminhando. A igreja segue caminhando. Um grande abraço. Fique todos com Deus. Fique todos na paz.